dia, boa tarde, boa noite, boa... Botei tudo do mesmo jeito. Oi, meus amores, bom dia, boa tarde, boa noite, hora que vocês forem ver esse vídeo, tudo bem com vocês? Espero que sim, comigo está tudo bem, graças a Deus. Voltando aqui com vocês, trazendo vocês comigo para mais um dia, né, de gravação aqui, mais um dia de vídeo, rotinas, né, os afazeres. Hoje eu tô aqui na minha sogra, tá? Tô na minha sogra e vou estar dando uma faxina na geladeira dela, tá? Vou estar limpando a geladeira pra ela. Já vou dar uma limpezinha na casa, ontem eu já dei, dormi aqui de ontem pra hoje. E hoje eu resolvi abrir esse vídeo aqui e trazer vocês comigo, né, pra tá ali dando uma geral na geladeira. Deve dar faxina mesmo, tá precisando de uma faxina bem dada pra ela. Antes de eu ir embora, que daqui a pouco também eu tô indo embora pra minha casa, né, gente? E já passando pra vocês aqui o que, pessoal, o que eu tô fazendo aqui, né? Eu já morei aqui nesse bairro, e primeiro distrito, né, de Cabo Frio. Eu estou indo ver vaga pra minha filha. Aqui é onde eu morava, porque é onde eu moro não tem mais vaga, gente. Que absurdo, que absurdo. E minha filha tá sem estudar até hoje, por causa que não tem vaga, né? E tô indo aqui agora no colégio ali ver se eu acho vaga pra ela. E tomara que eu ache, porque ela precisa estudar, né, pra concluir o seu primeiro ano, fazer seus cursos, enfim. Então vou estar indo lá. Eu não sei se pode gravar lá, tá, pessoal? Vou mostrar pra vocês só um pouquinho, mas também eu não quero ficar mostrando muito onde ela vai estudar, né? Pais e mães, evite, né, de ficar mostrando onde seus filhos estudam. Evite de mostrar o uniforme da escola, tá muito perigoso, pessoal. Não vamos fazer isso, não vamos expor nossos filhos, né, mostrando aonde eles estudam, aonde é o nosso endereço, né, a roupa, o uniforme, porque tá ficando muito perigoso, tá, pessoal? Tá ficando perigoso demais. Mas enfim, eu vou estar indo lá. Se eu puder gravar, eu não vou mostrar a escola, mostrar só, entendeu? Quando eu já estiver lá na secretaria. Se deixar gravar também, que às vezes eles não deixam. E não estão muito errado não, né, pessoal? Mas enfim, se eu não puder gravar lá, eu vou estar gravando limpando a geladeira da minha sogra e fazendo o resto das coisas aqui pra ela. Né? Hoje vai ser só aqui dentro, tá, pessoal? Não vai ser um vídeo curto, que eu já fiz uma faxina uma vez, né? Mas eu vou estar limpando as coisas pra ela aqui, deixando tudo limpinho, antes de ir embora pra minha casa. E é isso. Deixe seu like, compartilha, ativa o sininho para estar recebendo notificações dos novos vídeos. Quero agradecer os novos inscritos que chegaram, sejam todos bem-vindos. Você que caiu de paraquedas aqui nesse vídeo, vamos dividir nosso dia a dia junto. E é isso, é muito bom. Vamos interagir, faxina, rotina, compras, lajes, dicas, receitas. Antes disso, eu quero mandar um beijo para Maria, né, pro Brian, filha da Mariana. Maria, um beijão para você, Maria. Obrigada por assistir meus vídeos, tá, Maria? Te amo. O Brian também da irmã Flávia, também quero mandar um beijo. Quero mandar um beijo também para minha neta Laura e para minha neta Ana Luiz também, que são fãs da vovó. Vovó ama vocês, tá? Ó, um beijão para vocês duas, tá bom? E é isso, pessoal. Tô saindo aqui e vou trazer vocês comigo. Pessoal, tá assim, ó, a casa da minha sogra. Vou estar dando uma ajeitadinha aqui no sofá. Ali, limpando, tirando a poeirinhazinha ali que a gente mudou, né? Que, ó, esse rec ficava aqui, né? Aí a gente arrastou pra cá, que vocês viram o vídeo, né? Aí tá assim, ó. Vou estar limpando, botando algumas coisinhas dela em ordem aqui, ó. Já limpei aqui ontem, vou estar passando água sanitária aqui. Limpando o corredor ali também, ó. E assim, tá vendo? Aqui meu sogro gosta muito de carrinho, pessoal. Olha isso. Olha quantos carrinhos antigos, legal, olha. Ele gosta muito de carrinho, ele ganha, aí vai fazendo coleção, ó. Bastante, olha aqui embaixo. Legal, né? Ó, aqui. Ele gosta, ó. Tá bom, pessoal? Daqui a pouco eu volto com vocês. I did a lot of bad things, and never did I give in. Meus amores, eu não posso filmar, tá? Eu não posso filmar, vou filmar só aqui, ó. Ela foi matriculada, graças a Deus, a escola é essa aqui, ó. Ela foi matriculada, eu não vou mostrar a frente da escola não, tá? Mas ela conseguiu a matrícula dela. Bom, ó. Oi, amor. Graças a Deus, gente. Agora ela vai começar a estudar amanhã, que hoje é segunda, então amanhã ela começa a estudar. E eu tô agradecendo a Deus porque ela já conseguiu estudar. Ela tá aqui, ó. O papel que tá aqui, ó. O papel aqui, gente, da matrícula. E é isso. Chegando em casa eu falo com vocês, tá bom? Beijo, até daqui a pouco. Bom
dia, meus amores. Aqui já é outro dia. Não repara meu rosto inchado. Acabei de acordar. Ainda estou na minha sogra. Olha que planta linda dela, pessoal. Olha que linda. Ainda estou na minha sogra. Como eu falei pra vocês, eu corri atrás de escola pra minha filha. Consegui a vaga, graças a Deus. Né, ontem foi segunda, hoje é terça. Ela já está estudando, já foi pra escola. Né, vão lá no vídeo dela que ela vai gravar o primeiro dia de aula. Né, foi um pouco tarde, mas foi esse mês de março que eu consegui a vaga. Graças a Deus, né? Hoje já são 3 de março. Então eu consegui a vaga para ela. Agora eu vou estar limpando a geladeira da minha sogra. Vou estar dando uma limpadinha na casa dela, né? Passando, limpando os quartos, varrendo, passando pano no chão. E aguardando a minha filha voltando da escola, né? Para mim ir com ela comprar material. Comprar material não, comprar uma calça para ela que ela vai estudar de calça. Ela não gosta de usar calça comprida, mas ela vai ter que usar para estudar. Inclusive ela já ganhou, né? Então só falta a calça para ela. Foi com uma calça que ela tem aí que ela não gosta muito, mas eu vou estar comprando uma para ela hoje, se Deus quiser. E eu vou estar limpando a geladeira lá e trazendo vocês comigo. Espero muito que vocês gostem. Deixe seu like, compartilha, ativa o sininho para estar recebendo notificações dos novos vídeos, tá bom? Então bora lá. Não repara minha cara inchada, pessoal. Ainda não consegui nem fazer meu óculos. Se tiver alguma coisa errada aí, pelo amor de Deus, releve, porque eu não tô, assim, não enxergo muito bem sem óculos, né? Mas eu creio que o vídeo tá ficando legal aí pra vocês, tá bom? Então vamos lá, sem demora, limpar tudinho e deixar tudo limpo pra antes de eu ir embora, que eu ainda vou embora hoje ainda pra minha casa. Don't need someone to save me, no, and don't come running to blame me. From miles away I can tell that something's off. The way you look and how you pause when you talk, I think you said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are, who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry, 'cause if you're gonna leave me, then just do it. Don't take it slow, don't be gentle, no, I just gotta know. If you're gonna leave me, then just do it. Ooh, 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 yeah. Let's be honest for a second, yeah. You're being over your head, babe, 'cause there is no one other than me that can make you feel the way you feel when I hold you. I think I said enough. You said your love for me something brand new. You said this is something you would never do. Here we are in your car, let me see who you are, who you really are, yeah. Don't need you here to say you're sorry. Pessoal, deixa eu falar com vocês. Eu não pude ficar conversando lá, porque ela, como eu falei pra vocês, ela gosta de ouvir rádio, ouvir as notícias, então toca muita música que o YouTube pode querer cortar meu vídeo, tá? Então, cancelar meu vídeo. Então eu respeitei, limpei tudo, botei do mesmo jeito dela, lavei tudo com água sanitária e detergente de coco, limpei tudo, botei tudo do mesmo jeito. Sabe por quê, gente? Ela gosta assim, então eu respeito o jeito dela, tá? Lavei a geladeira, limpei tudinho, lavei tudo, tá tudo cheirosinho, tudo ok, né? Agora eu liguei ali, mostrei pra vocês, e agora eu vou estar limpando os quartos, né? Passando só a vassoura no pano de chão, pessoal, porque meu sogro já limpou, né? Deu faxina antes da gente chegar. Então eu vou manter, vou tirar o pó de alguns lugares. A gente, assim, eu gosto de fazer, eu amo fazer, gosto muito de ajudar minha sogra. Mas vamos aprender, deixa tudo do jeito deles. Como nós gostamos das coisas do nosso jeito, nós temos que respeitar o jeito deles. Então vocês viram na geladeira, eu coloquei tudo, as vasilhinhas que ela gosta de botar, as coisinhas dela, tá? Viu que prestava, que não prestava, que não prestou, eu joguei fora. Ela deu a liberdade, ela falou pra mim, o que não tiver bom você joga fora. Então eu já fiquei feliz, né? Porque aí eu posso fazer isso. Então é assim, gente, eu limpo
mas eu respeito, tá? Eu respeito o direito do próximo. Então é isso aí, espero muito que vocês tenham gostado, estejam gostando desse vídeo, tá? É um vídeo rápido e curto, mas com muito amor e carinho pra vocês. Secondhand, I felt a bit forgotten. Not your plan, but now the days of silence outgrow the fun things we have done. But tell me, do you wanna carry on? Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We could go till we're older. Put your head on my shoulder and let's enjoy the ride. When we started, our wishes aligned. We were like yin and yang combined. Now the tables have turned. Can we live and unlearn? You tell me. Plants don't grow without water, and they cave when it's cold. We could go till we're older. Put your head on my shoulder and let's enjoy the ride. Just live a life. Anything, anywhere, I don't really care, as long as I'm with you. Say something, don't be speechless. I'm sleepless, so alone in this stillness. Oh, I long for you, sweetness. Is our love strong, just like a love song? Baby, it's haunting me. Don't know what you're thinking. It's like I'm sinking deep underwater. Maybe it's harder, harder, harder for me. Oh, harder for me. Maybe we're over it, or maybe just lovers. Cause under the covers, baby, you're showing me how to be fearless so no one can hear us. You're throwing Ó, deixei do jeito que ela deixou, tá? Ó, limpei o chão, tudinho, ó. Deixei ela no falo que ela gosta assim. E as coisinhas dela estão assim, ó. Ela limpei tudo, viu? Ó. Tudo limpinho, ó. Tudo limpinho. Vou pegar meu carregador aqui. Ó, aqui tem o jeito que ela gosta de deixar aqui, né? As coisas que a gente vai embora. Daqui a pouco. It's just sometimes I
dive into it. I want you lying next to me. Yeah, I want your body, your body too.